Oi, gente! Tudo bem com vocês? Ah, sabe que eu estou ainda de coração partido? É verdade. Eu me apaixonei por um boneco de teatro e ele me abandonou. Mas agora eu já tô tão bem. Eu tô tão alegre de estar aqui com vocês hoje. De estar aqui podendo ajudar nessa história. Que é a minha história. Que é a história da minha vida. Quem tem história da sua vida aí? Quem? Só você? Ah, pouquinho demais. Então vamos lá. Eu vou ter que chamar aquele negoçado lá daquele boneco, sabe? É? Eu não sei. Eu posso xingar ele, gente? Eu posso xingar ele? Então eu vou xingar. Negoçado. Ai. Então tá bom. Vamos começar. Chega de lenga-lenga, tá bom? Eu sou a flor de uma mulher. Ai, ai, me apaixonei por um boneco. E ele neco de se apaixonar. Neco de se apaixonar. Neco de se apaixonar. E ele neco, la la la. E ele neco de se apaixonar. De se apaixonar, neco de se apaixonar, e ele neco. Ai, meu coração apaixonado, já estou com os nervos à flor do pano. Ai, ai, de desenganos vou ter um treco. Ai, ai, cruz credo. Mas ele neco de se apaixonar, neco de se apaixonar, neco de se apaixonar. E ele neco, la la la. E ele neco de se apaixonar, neco de se apaixonar, neco de se apaixonar. E ele neco. Se no teatro eu não te atar, boneco, eu juro, vou me esfarrapar. Eu não consigo viver sem teu dengo, meu mamulengo. Se no teatro eu não te atar, boneco, eu juro, vou me esfarrapar. Eu não consigo viver sem teu dengo, meu mamulengo. A boneca não conseguiu o amor do boneco. Ele, por sua vez, está até hoje procurando o seu grande amor. Ah, as histórias são assim mesmo. Acontecem assim, como muitas vezes na vida. E ele neco de se apaixonar. Neco de se apaixonar. Neco de se apaixonar. E ele neco. E ele neco de se apaixonar. Neco de se apaixonar, neco de se apaixonar. E ele neco, eu não te atar. Boneco, eu juro, vou me esfarrapar. Eu não consigo viver sem teu dengo, meu mar.